A rodovia Antônio Raio, que liga as cidades de Itajaí e Brusque, já foi alvo de muitas críticas e muitas polêmicas. Desde que iniciaram as obras de duplicação, vários problemas começaram a aparecer. Isolamento das comunidades, dificuldade de acesso de um lado para o outro da rodovia, nenhuma passarela, sem ciclovia e retornos mal posicionados. Agora o ano começou e algumas autoridades já estão em busca, aí preocupadas em resolver essas demandas o quanto antes para atender a comunidade. Ontem uma equipe fez uma vistoria no local. As obras ainda não foram finalizadas. Embora boa parte do trecho já esteja duplicado, ainda tem muitos aspectos que precisam de revisão. As questões não são novas e têm prejudicado a comunidade desde que o projeto inicial foi colocado em prática, sem prever as necessidades de quem vive e trabalha no local. A rodovia Antônio Raio suporta um fluxo intenso de veículos de passeio, caminhões, motociclistas, ciclistas e pedestres todos os dias. Às margens da rodovia, comunidades separadas pelo risco diário de acidentes. A vistoria desta semana foi para comprovar o que já é sabido. As obras precisam de adaptações e mudanças urgentes. Uma rodovia excelente para quem passa e péssima para quem fica. Essa divisão que eles fizeram foi como um muro de Berlim, separou as comunidades. É uma rodovia pensada como se fosse um deserto. A ideia dessa nova fiscalização e da reunião que foi proposta para a semana que vem é reforçar as demandas para que o novo governo possa entender a importância de todas as modificações que precisam ser feitas aqui ao longo da rodovia Antônio Raio. Até agora, todas essas demandas que foram feitas pela comunidade não foram atendidas e existem muitas problemáticas que precisam ser resolvidas aqui. O mais urgente seriam as passarelas, né, para facilitar o acesso das pessoas do outro lado da rodovia, tanto daqui como de lá, para poder fazer esse acesso para serviço de saúde, serviço de educação, né? Hoje a gente tem as crianças atravessando a rodovia, pulando a mureta para vir para o colégio. A gente vai ter um colégio estadual que vai ser inaugurado do outro lado da rodovia. Não tem acesso para as crianças, então a gente não sabe nem o que vai acontecer. Dia 11 de fevereiro agora vai ser inaugurado. A escola já vai ser inaugurada, é novinha. No trecho da rodovia, em frente à rua, foi instalado um semáforo e uma travessia elevada no ano passado, a pedido da comunidade. Mas esta não é uma solução segura, até porque nos poucos lugares onde não foram instaladas as barras de concreto para contenção, muitos motociclistas fazem a convergência irregular sem a menor preocupação. A ideia agora é demonstrar ao novo governo a importância de finalizar a obra e corrigir as falhas para devolver a mobilidade das comunidades e também a segurança na travessia. Dia 21 de junho de 2017, eu alertei o Estado de que tinha uma escola estadual para 1.500 alunos e não tinha uma passarela prevista no projeto original. Eles fizeram uma intervenção temporária lá, mas até hoje as aulas vão começar no próximo dia 11 e a passarela segura para as crianças não está conclusa. Para você ver que não tem planejamento, não tem comunicação, que quando o projeto do Antônio Raio foi apresentado, se reuniram com o município de Itajaí, né, a Agência de Desenvolvimento Regional que promoveu esse encontro com as cidades da nossa região. Mas sabe o que vai acontecer? Vão começar as aulas agora lá na escola estadual? E para resolver tudo isso aí, vai ser necessário acontecer ou um acidente grave ou a morte de alguém. Porque tem coisas na questão pública que só... lembra de Brumadinho agora? Ó. Agora todo mundo vai resolver tudo, todas as barragens vão ser fiscalizadas e nessa situação é a mesma. Tem coisa que só acontece quando uma tragédia acaba sendo registrada. Tomara, gente, que não seja assim. Porque, olha, o balanço geral já está falando aqui de várias vezes, desde o ano passado, são várias reivindicações, é associação de moradores, é Câmara de Vereadores, são empresários da região, são mães, são pais preocupados, né? O pessoal do comércio por ali, até agora nada é feito. Infelizmente, obra pública é assim, eu não sei por quê.